E, senhor, eu tô falando aqui com o Igor e ele tá em dúvida com o exercício 56 da lista 6. Poderia ajudá-lo? Eu não sei se o microfone dele tá funcionando. Só um segundinho que eu já resolvo já. Mandaram uma outra dúvida aqui, mas vou ver essa daí e eu já resolvo a outra. Qual que é a lista E eu 6, já exercício achava que as coisas 56? estavam tudo bem. Tá aqui. Só que ele tá sem o microfone, aí eu tô falando pra ele. Ah, tá, não, Por mas ele. fala se ele quiser streamar a tela dele pra gente ver aonde que ele tá com a dúvida. Às vezes é que nem o Chris falou, né? Só num trechozinho do código. Beleza. Deixa eu só dar um recado aqui pra ele, então. Deixa eu dar um recado pra ele. Você ouviu aí, mano? Ele não tá conseguindo nem começar o exercício. Eu acho que ele não entendeu a proposta. Ah, beleza. Vou pegar aqui esse exercício. Então, lista 6, exercício 56, né? Ah, beleza. É esse aqui de imprimir os números perfeitos na faixa de 1 a 900, certo? Ah, beleza, então. Esse mesmo. Chique. Mano, vamos lá então, deixa eu começar aqui. O código para ver se o número é primo ele já tem? Caso ele tenha também pode ser isso. De outro exercício, se eu não me engano, o Cris já pediu isso daí. É algum outro exercício, não pediu? Pelo menos eu ainda não cheguei no. Bom, na lista 6 ainda não, mas acho que ele já pediu sim. Aí eu preciso dar uma procurada aqui nas minhas coisas. Agora, se o Igor já fez, não, já não sei. Ah, esse mesmo é o primeiro que ele pede para achar os números perfeitos? Isso. Ah, show. Aí ele tá tendo dificuldade para fazer. Beleza, vamos lá. Então, penso eu que a primeira coisa que a gente tem que fazer é criar um for, né? Que ele vai ir de 1 a 900, certo? Então, como ele pede de 1, então aqui vai ser 1 e aqui no caso vai ser menor ou igual a 900, porque penso eu que o 1 e o 900 também entram, certo? Agora, vamos só dar uma lida ali do que precisa, né? O que que é um número perfeito? Tá, um número perfeito, ele é um... Ah, tá, que é 1 mais 2, é o seu divisor e somado, ele dá o próprio número. Próximo número perfeito, 28. Em matemática, um número perfeito é um número inteiro para o qual a soma de todos os seus divisores positivos, próprios incluindo... Beleza. Então, eu acho que é o seguinte, a gente vai fazer um for dentro de outro for. O porquê disso? Esse primeiro for ele vai ir de 1 a 900, que é o que o exercício pede, né? Para a gente ver todos os números perfeitos dentro desse range, certo? E o segundo for ele vai ir de 0 até o i. Mas o porquê que ele iria, né, de 0 até o i? É porque aqui ele vai ir fazendo a verificação. Aqui nós só vamos fazer um ifzinho, né? Que ele vai verificar se i% j for igual a zero. Ou seja, se o i dividido por j é igual a zero, quer dizer que o j ele é divisível do i, certo? Então, se ele for divisível, é interessante que a gente tenha aqui uma variável de soma, que ela vai ser... Vamos declarar essa variável de soma aqui fora primeiro. Ela vai começar com o valor zero. E toda vez que ele repetir, né, ele entrar nesse laço de novo, ele vai zerar essa nossa variável. Soma igual a zero. Beleza. Agora vamos lá. Aqui então ele vai percorrer o for e aqui ele vai fazer a divisão. Se for, se ele é divisível, então ele vai fazer soma mais
igual a J. Ok. Então aqui por enquanto é o seguinte, a gente criou um for mais externo, que ele vai percorrer de 1 a 900, e um for interno que ele vai percorrer de 0 até o i. Por exemplo, se o meu i é 10, ele vai ir de 0 até 10. Ele vai ir fazendo o seguinte, ele vai pegando esse 10 e vai ir dividindo para cada j. O porquê que ele faz isso? Para a gente achar os divisores desse número. Se essa divisão ele tiver resto zero, quer dizer que esse número ele é um divisor. Então, a gente vai pegar essa nossa soma e vai somar igual ao j, certo? Aí, beleza. Feito isso, depois desse for, ele só vai verificar se o soma ele for igual ao i, quer dizer que esse i ele é um número perfeito. Então, vamos dar uma olhadinha lá, ele pede a quantidade. Não, ele pede para imprimir os números, né? Então, a gente vai dar um sysout aqui. Opa. Na real, esse sysout é uma... Isso aqui é uma abreviação do VS Code para escrever o system.out.println para quebrar uma linha no i. Agora, só vamos executar para ver se está funcionando certinho. Aí, eu dou uma explicada de novo. Desde o zero para ver se ele está indo. Opa, vamos ver. Ah, tá. Aqui ele reclamou que não existe divisão por zero. Logo, isso aqui tem que começar no 1 e ser... Deixa eu ver só se é menor ou igual. Eu acho que não é menor ou igual, que ele não entra, né? É, ele não entra, é só menor. Porque senão ele ia sempre somar o 6 também, nesse caso aqui. No caso do exemplo lá, ele sempre ia somar um número, ou seja, ele nunca daria certo, né? É por causa disso que não pode ser esse menor ou igual. Vamos dar uma executada aqui para ver se ele está trazendo. Tá, então aqui os números perfeitos que nós achamos foi 6, 28, 496. É exatamente isso que é os números perfeitos. Lá no exercício ele tem, né, que os números perfeitos ele mostra algum num range bem grande de milhões lá. Mas então, vamos lá, o que foi feito no exercício? Primeiro a gente criou um for para percorrer de 1 a 900, que era o range que o exercício nos estipulava, daqui a gente pode aumentar ele também, caso o exercício peça. E depois a gente criou um for interno. Esse for, o que esse for ele faz? Ele verifica se é divisível, né? Na real, se ele verifica, é esse if aqui. Barra, barra. Então, esse for ele só vai fazer o seguinte, ele vai percorrer de 1 até o número dividindo ele. Porque um número perfeito são os seus divisores somados, ele tem que dar um número. Então, aqui ele só vai fazer isso. Aí ele vai verificar, se for divisível, ele vai entrar na nossa variável soma. Essa soma é justamente a soma dos divisores. Aí, depois que ele fez isso, ele saiu do nosso for. Saindo do for, ele faz a verificação. Se todos esses números somados, eles forem igual àquele número, né? Se todos os divisores somados, eles forem igual ao número, ele vai imprimir o número. Ou seja, aquele número, ele realmente é um número perfeito. Aí eu acho que, por enquanto, esse exercício é assim. E se você puder falar aí no chat se deu para entender, se ficou um pouco claro, se ficou confuso. Se quiser que explique de novo uma parte, caso não entendeu. Caso tenha entendido também, chique daí. Se alguém tiver alguma outra dúvida, enquanto isso que o Igor está dando uma olhadinha aí, se quiser que eu mande o código também para você dar uma analisada na sua ideia. Conseguiu entender? Tranquilo? Ah, não, então de bom então. Agora, caso tenha alguma outra dúvida, eu queira, sei lá, às vezes as pessoas também fazem de outro jeito, se alguém fez de algum outro jeito também quiser compartilhar aí, eu acho que é bem legal isso, né? Várias formas de a gente resolver o mesmo problema. Mas então, se entendeu, tá show. Vou responder uma outra dúvida aqui, aí vou parar de compartilhar. Mas caso tenha alguma outra dúvida, quiser ir mandando aí, pode mandar, tá? Beleza, então vamos lá. Agora eu vou resolver um outro exercício aqui, que é de uma dúvida que mandaram aqui no privado, que era o exercício 18 da lista 7. Desenvolva um programa que leia uma cadeia de caracteres e, através de uma mensagem, indique se essa cadeia ela representa uma sequência binária de 8 bits ou não. Show, vamos lá então. Vamos dar uma olhadinha aí no que a gente consegue resolver esse exercício.
Aqui, deixa eu ver se estou usando certinho. Acho que eu vou criar um outro arquivo para ele. Beleza. 18.java. Isso aqui é só criando a parte mesmo do public, class, o main. Bom, show. Primeiro, eu acho que a gente precisa ver é o que que, né, define se é uma cadeia binária ou não. Ali ele dá alguns exemplos. E pelo que dá para ver, a cadeia binária ela tem que ter 8 dígitos, né? Uma cadeia binária de 8 bits, no caso, ela tem que ter 8 dígitos. E esses dígitos, eles têm que ser 0 ou 1. Tem algumas formas de resolver isso, né? E eu vejo isso daí, cara, transformando talvez. É, transformando numa string. Isso daí, na real, ele sendo uma string e a gente dando um charette e verificando cada posição. Mas como que seria feito isso, né? Bom, vamos lá. Aqui, no caso, seria o mesmo esquema do for, só que antes, vamos importar um scanner aqui. A fonte tá boa aí para vocês também, se alguém puder dar esse feedback, que às vezes pode ser que esteja pequena a fonte. Pra mim tá pequena. Ah, tá pequena? Ah, dá pra ler, mas se aumentar fica melhor. Mas as cores estão certas, estão boas pra ler. Aí. Agora ficou melhorzinho? Melhorou. Ah, então show de bola. Vamos lá. Aqui eu vou fazer um import, né, do java.util.scanner. Isso aqui é só para o usuário ele conseguir, né, entrar com algum valor. Aqui a gente vai criar o nosso objeto scanner. Leia igual. Beleza. Criado o nosso objeto scanner, a gente agora tem que fazer o usuário ele inserir, né? Então a gente pode dar um print. Opa. A gente pode dar um print, sei lá, insira cadeia binária. Vai armazenar essa resposta em alguma variável. Essa variável, eu acho que seria interessante a gente armazenar ela numa variável do tipo string. Apesar da cadeia binária ela ser somente de 0 e 1, ela, deixa eu dar só uma olhadinha aqui, que eu acho que ela pode acontecer, pode acontecer de ter zeros à esquerda. E se fosse um int, quando tem zeros à esquerda, esses zeros eles são meio que ignorados. Ou seja, isso daí acabaria gerando um erro que a gente não quer que tenha no nosso sisteminha, né, no nosso programa. Então, vamos armazenar ela num formato de string. String, vamos colocar só Ô binária. Gui, ainda Oi. tem um detalhe que quando você coloca zero à esquerda do número, ele pode ser entendido como octal também. E ele deixa de ser decimal. Ainda tem esse problema daí. Então, aí já ia complicar bastante a nossa vida aí no desenvolvimento do exercício. Então, a melhor solução mesmo, acho que seria armazenar ela no string, né? Então, aquele mesmo esquema que o Cris já mostrou. A gente pega, a gente cria a nossa string, a gente vai chamar o nosso objeto leia ponto. No caso aqui, como é uma string, a gente vai usar a função, né, o método nextLine. Beleza. Feito isso, então, o nosso usuário já está conseguindo inserir os dados, né, e já está sendo salvo na nossa string binária, né? Então, o que que é interessante agora? O interessante vai ser a gente parsar caractere por caractere dessa string e verificando se esses caracteres, se eles são um ou zero. Se todos eles forem 1 ou 0, então, e é claro, e essa string ela tiver um length de 8, né? Porque a cadeia binária ela é composta só por 8 caracteres. Ou seja, se tiver 7 caracteres, ela não é uma cadeia binária. Se tiver 9, ela também não é, e assim por diante. Alguém querendo falar alguma coisa? Não? Então, tranquilo. Ah, Vamos lá. saiu Oi. comentação aqui no. É que eu acho que você vai fazer colocar um if fora, né? Isso, eu vou colocar um if fora, verificando o length. Aqui, então, a gente vai pegar aqui if binária ponto length. Lembrando que quando é em string, a gente não usa só o length que nem está aqui, ó. A gente tem que colocar os parênteses, porque aí já é uma função, devido ao fato da string ela não ser um tipo primitivo de variável. Aí, então, aqui a gente vai fazer if binária length for diferente, né? De 8, ou seja, se ela for maior ou se ela for menor, ela vai simplesmente printar aqui que não é, né? A cadeia inserida. Não
uma binária de 8 bits. Bom. Ok. Então, feito isso, ele já vai fazer a primeira verificação, se ele tem 8 caracteres ou não. Se não tiver, a gente já descarta, não entra nem nesse for. Colocando esse if, a gente ia dar também uma... Deixa eu ver aqui, eu acho que foi algo a mais... Não, tá certo. Fazendo isso, a gente já dá até uma otimização no código, né? Porque ele não faz um for desnecessário. Ele primeiro já faz uma verificação, para depois sim, se passou na verificação dos dígitos, ele vai entrar nesse nosso for. Beleza. Aí aqui a gente vai pegar esse mesmo código, né? Do binária.length. E agora que é interessante. A gente vai fazer uma comparação para verificar se... Cada caractere dessa string ela é 0 ou 1. Porque se não for 0 ou 1, a gente já pode determinar ela como uma cadeia, né, não binária. Então, vamos lá. Como que a gente pode fazer isso daí? Tem algumas formas. A gente pode fazer com ifs padrão mesmo. Eu acho que pode fazer tudo num if só. Ou então também, caso vocês queiram, pode usar switch case. Pode usar várias coisas que para fazer essa comparação. O que importa é o seguinte. É saber essa parte aqui, ó, binária.charAt. O que, que é esse charAt? Esse charAt ele é uma função que ele nos retorna o caractere naquela posição. Por exemplo, vamos imaginar que eu inseri aqui uma string chamada olá. Opa, deixa eu apagar aqui. Nesse olá, o meu charAt na primeira posição, ele vai retornar o o. Na segunda posição... Na real, a primeira posição, lembrando que de arrays, né? A primeira posição é sempre o zero. Ou seja, na posição 0, ele vai me retornar o O. Na posição 1, vai me retornar o L. E na posição 2, ele vai me retornar o A. Show? Então, é isso daqui que a nossa função charAt faz. Ele transforma, né, aquela posição num caractere. Feito isso, a gente pode comparar. Aqui eu não lembro se no Java... O Java, os caracteres pode comparar com igual a igual. Eu sei que a string ele não pode. No Java, eu não estou lembrado se pode. Vamos tentar com igual a igual. Se não funcionar, a gente muda. Beleza. Então, aqui a gente está comparando, né? Os... Apóstrofo. Não é, tem que ser aspa simples. Ah, isso. Show. Valeu. E aí pode, porque aí é tipo primitivo. Ah, beleza, senhor. Obrigadão. Obrigadão, André. Então, beleza, feito isso, a gente vai comparar, né, se primeiro ela é 1 ou então se ela é 0. Cadê? Vamos colocar o nosso ou, só o segundo que eu troquei aqui de teclado, eu nem lembro como... Aí, foi. Ou então, se ela é igual a 0. Vamos só dar uma olhada por que ele tá reclamando desse binário aqui. Ah, tá, é por causa desse erro aqui em cima. Beleza. Feito isso, então, ele já vai estar verificando. Se o caractere ele for igual a 1, ou então se ele for igual a 0, ele vai entrar aqui meio que... A gente pode fazer de diversas formas. Eu vou trabalhar isso aqui trabalhando mais no else. E se não entrar, ele já vai dar um break no nosso for. Dando esse break, ele já vai... Primeiro ele vai printar, né, que é a nossa cadeia. Ela não é uma cadeia binária. Mesmo esquema desse print aqui de cima. E vai dar um break. Então, eu acho que isso aqui já é capaz que resolva. Depois, o que a gente pode fazer depois desse for aqui. Deixa eu ver onde que a gente vai colocar esse... Para printar que ela é uma cadeia binária. Porque até agora a gente só tratou os erros, né? A gente tem que tratar também quando ela acertar. Ou seja, ela é uma cadeia binária. Dá pra gente criar um booleano, né, que vai ficar setando. Seria aí mesmo depois do for, não seria? Então, dentro aqui... do else para do for. Sim, ah, não, é verdade. Não, o problema então, é que... Aqui você fala. Depois do for. Depois do for mesmo? Aqui. Aí, isso, tá dentro do else. É, aí, então, aí eu acho que a gente teria que fazer ainda uma booleana, né, pra verificar. Aí, tipo assim... É, porque apesar do break, ele vai terminar, isso, né? Exatamente, ele vai parar o nosso for e depois, tipo assim, ele pode até printar que ele não é e vai printar de novo. Então, acho que é interessante a gente até criar um booleano aqui, simplesmente assim, é binário? É binária? Vamos colocar primeiro aqui igual a false, né? Porque o Java, ele pede pra inserir algum valor. E beleza. Enquanto ele estiver entrando no if, a gente vai setar esse é binário como true. Ele entrou no else,
antes de dar o break, a gente vai vir aqui e vai setar ele como falso. O porquê disso? Enquanto ele tiver, né, correspondente, ele tá entrando nessa condição, ou seja, todos os caracteres, eles são ou 0 ou 1, ele entra nesse true, ou seja, ele continua sendo binário. A partir do momento que um caractere sequer, ele não for 0 e 1, ele já deixa de ser binário, a gente vai setar ela como false. Aí depois é só a gente vir aqui e criar um outro if. If é binária. E como é um booleano, isso é uma boa prática, né? A gente geralmente não coloca igual a true ou então igual a false. A gente só coloca o nome da variável, porque se for true, ele já vai entrar, se for false, ele não entra. Então aqui a gente pode pegar, copiar isso. Dá pra também usar umas linhas pro código. É. Aí. Não, dá pra fazer de outra forma. Dá, não, opa, tranquilo. Dá pra fazer de várias outras formas esses ifs aqui. Sim. Aí aqui, então, a gente só vai colocar a cadeia inserida, ela é binária. Agora, então, a gente pode testar isso daqui para ver se ele tá funcionando, né? Aqui dá para fazer assim, que eu fiz de uma forma mais explicadinha, mas dá para diminuir bastante, cara. Isso daqui dá pra gente fazer um negócio bem legal. Então, Dá para começar com o binário como true e colocar no... Na condição do for também. Faz isso. Se o i for menor que binário.length e... É binário. Ah, tá. Então calma então. Então aqui eu vou começar como ele true. Eu ia falar, coloca o binário como true. Uhum. E coloca se for diferente de 1 ou diferente de 0, joga o binário pra false. Ah, beleza. False. Show. Também dá pra fazer assim. No lugar de igual, você coloca diferente. Isso. Show de bola aí, se ó. Se for diferente, aí o binário fica certo false. False. Pronto. Já entendi. Era. Aí, ó, já ficou bem melhor. Beleza, então aqui a gente pode salvar e executar ele pra ver se ele tá funcionando. Faltou a mensagem. Faltou? Ah, boa, essa, verdade. Tá. Eu apaguei a mensagem. Agora sim tem a mensagenzinha. Agora sim tá bonito. Isso. Aí aqui o VS Code ele executa nesse terminalzinho aqui de baixo, tá? Quem não tiver acostumado, ele não abre aquele terminal do CMD, ele executa direto aqui. Aí então vamos colocar uma cadeia binária aqui. Opa, deu alguma coisa de errado. Vamos lá, o porquê. A cadeia não é binária, ele printou isso daqui tudo. Ah, se ele for diferente de 0, se ele for diferente de 1, charete. A cadeia inserida e? Não é binária. Oi? Não é ou? É aí? É ou, tá certo? É ou. Ou tipo diferente assim... de 1 ou diferente de 0. É, ele vai printar aqui que... Que se ele for igual a 1, igual a 0, ele tem que entrar. Será que é essa comparação aqui que ele. Ele aí. Não tá. Ah, é verdade, não. É aí. É aí, binário, poxa. É aí. Ah, é. É aí. Vamos ver. Coloca também ali no for o binário. O for, senhor? Você pode. É, dentro do for da parte da comparação, você coloca lá e. É binário. Lá é i menor que binário.length e é binário. Aqui dentro, senhor? É. Nossa, daí eu nunca tinha feito isso, não. Ah, então, isso aqui eu nunca tinha feito isso. É binário. Você pode fazer isso no while, logo você pode fazer isso no for, né? Caramba, senhor, não, que eu não tinha... Ah, de repetição, né? Fica... É, então, mas não tinha trabalhado assim, não. Ah, pô, da hora, ó. Melhor que usar o break nesse caso, porque você já tava ali ficando embaixo. Com certeza. Ah, então vamos ver se agora... Galera, esse binário fez o quê? Esse é binário aqui, é que isso aqui é uma condição, né? Esse aqui ele vai repetir, ou seja, ele vai incrementar o i quando essa condição aqui do meio, ela for verdadeira. Ou seja, aqui ele vai verificar, né? Se o i ele ainda é menor que o binário.length e se o é binário é true. O porquê que a gente colocou esse é binário é true aqui? Porque a partir do momento que ele for false... Essa condição já não vai mais ser válida, né? Ou seja, ele não vai mais entrar nessa condição, então vai parar o for. Isso aqui. Isso daí foi uma forma de substituir aquela parte do break. Lembra que a gente tinha colocado na primeira versãozinha pode do código? Pode crer. Deu uma otimizada. Aí, agora foi, ó. Isso daqui a gente seria uma que é binária. Ah, não, com certeza. Faz bem diferença, qualquer detalhe, né? Vamos inserir uma agora aqui que não é. A cadeia não é binária. Show de bola. Então,
Acredito que é esse daí, então, o exercício. A gente já foi bom, já aprendi também essa parte que eu nem lembrava disso, de inserir. Pô, às vezes você trabalha tanto assim, só com pô, length, pô, uma quantidade, que eu até esqueço que isso daqui é realmente uma condição, né? É um if. Ah, então show de bola. Se quem tava com a dúvida aí puder mandar no privado então, lá. Oi. É assim, se for somente isso, então foi falta de interpretação minha. Porque assim, como que eu entendi o exercício? Entendi que você deveria digitar uma cadeia de caracteres e o que essa cadeia de caracteres poderia ser uma palavra que cada letra dela faria parte do array de string ali, certo? Aí você teria que verificar cada caractere e verificar o bit de cada e verificar quantos bits tem cada caractere. Ah, não, nossa, não. Não, agora entendi que você, qual era do. Não, é só, é mais simples. É, então, André sempre vai além dos exercícios. Não é por isso que você vai. Não é por isso que seja uma coisa tão fácil assim. Não, é bem mais simples. Eu tava buscando, pesquisei na internet tal, como converter. Tem como, claro, né? Você faz essa conversão. Uhum. Só que é mesmo assim, o problema é que quando muitos dos números, eles ocultam o zero do zero inicial, aí quebrava minhas pernas, porque daí como que eu ia saber? Como que eu ia saber que tinha um zero antes do um? Entendeu? Porque quando você converte, eu consegui converter o valor binário para string. Aí, só que quando ele convertia o binário para string, quando o número inicial era zero, ele simplesmente ocultava aquele zero, mesmo que quando ele mesmo convertendo para string. Aí minha dificuldade estava sendo essa, mas era falta de interpretação mesmo. Ah, não, é, o exercício era bem mais de boa, pô, André. Foi bem mais além do exercício. Subiu de nível. Eu acredito que tenha método que te retorna o caractere em forma hexadecimal, octal e binária. Então já poderia facilitar nisso daí. Se eu não estou enganado, André, eu acho que na classe Character, que é o wrapper do Char. É nela mesma que eu busquei. Tem uma lá que eu não, agora não vou lembrar o nome de cor. Não vou lembrar, mas tem uma lá que eu estava fazendo. Aí ela converteu, ela trouxe de volta o binário de cada Character. Ela trouxe de volta aquele binário. O problema era eu conseguir identificar que tinha um 8, né? Porque poderia muito bem um binário ali começar com 0. Aí ia quebrar minhas pernas. Uhum. Porque, na verdade, eu tava pensando na lógica. Ah, qual caractere que não tem 8 bits? Quais caracteres que não tem 8 bits? Hoje todos, porque, na verdade, a gente tá trabalhando com plataformas de 64 bits, né? Ah, tá vendo? Essa foi minha dificuldade também. Porque, por exemplo, tinha alguns fóruns da internet que eu buscava que eles falavam assim, basta colocar um caractere especial. Caracteres especiais têm mais de 8 bits. Só que eu testava com caracteres especiais e também dava 8 bits. Eu falei, caramba, e agora? Mas tranquilo, eu consegui entender esse pelo menos. Eu já agradeço a ajuda. Achei que 10 então, André. Ah, beleza, Jéssica, só um segundinho que eu já vou pegar lá pra gente dar uma olhadinha. A lista 6, né? Tá. A prefeitura de uma cidade deseja fazer uma pesquisa entre seus habitantes. Escreva um programa em Java para coletar dados sobre o salário e número de filhos de cada habitante. E após a leitura,
escrever a média do salário da população. Ah, beleza. Você tem alguma coisa pronta? Quer que resolva o exercício desde o começo? Se for alguma dúvida só em algum ponto específico e quiser extremar a tela para a gente resolver também, pode ser. Eu não consegui resolver o exercício, não estou tentando resolver ainda. Ah, beleza. Então vamos lá, eu começo resolvendo ele do zero aqui e a gente vai fazendo junto. Ok, então. Tá, escreva um programa de Java para coletar dados sobre salários e números de filhos de cada habitante e após a leitura escrever. Tá, isso daqui eu acho que a gente pode fazer com o número de habitantes fixo. O exercício ele não pede, né, que seja limitado, tem algum limite. Final dele, todos os dados deverá ser entregue. Deverá se dará com a entrada de um salário negativo. Ah, beleza. Mais salário só. Tá. Então vamos ver aqui como que nós podemos fazer isso. Só vou anotar aqui as coisas que ele pede no exercício. Só pra gente não, só pra não precisar ficar indo de novo lá pra página da lista. Média de salário, média do número. Beleza. Salário. Média do número. Maior salário dos habitantes, percentual de pessoa com salário menor que 150. Tá. Maior salário. Percentual. Do que é mesmo? Percentual de pessoas com salário menor. Pessoal, salário. Menor que 150. Beleza. Então, a primeira coisa eu acho que a gente tem que fazer é sempre importar, né, o java.util.scanner para a gente conseguir entrar com dados, né, para o usuário conseguir entrar com os dados no nosso programa. Opa, ponto e vírgula, beleza. Deixa eu vir aqui copiar aqui que vai ser mais rápido para a gente não ficar perdendo muito tempo nessa. Pronto, então vamos lá. Aqui é interessante a gente ter o salário. Na real, vamos criar algumas variáveis aqui. Int, média, salário. Vai ser igual a zero por enquanto. Esse média é média de número de habitantes. Deixa eu só verificar. Média de número. Tá. Então, média. Filhos igual a zero. Acho que isso aqui seria interessante a gente fazer só um while, né? Então, vamos ter também um aqui. Quantidade. Para a gente ter a média, a gente tem que saber quantos foram inseridos, certo? Média do número de filhos. Deixa eu dar uma É, olhada. essa É. média filhos, essa média filhos, ela é int mesmo? Não, seria float no caso, né? Que é a Ah, divisão. É, seria float ou double. É que eu entendi. tô dando uma olhadinha aqui. Escreva um programa já para coletar os dados. Ah, tá, beleza. Então tem que ter também um aqui que é quantidade de habitantes. Quantidade. Que vai ser por causa. Vai ser através desses aqui que a gente vai dividir para conseguir obter a nossa média. Outra coisa. E o maior salário. Maior salário. Vamos resolver então esse negócio aqui das médias. Beleza, então aqui a gente tem a média, a quantidade, o maior salário e também tem a porcentagem de salários menor. Aqui eu vou criar um int que depois. Esse daqui vai ser um int que a gente vai somar ele quando o salário for menor que 150. Então, QTD. Ah, vamos colocar como QTD menor salário. Vai ficar meio grande, mas pelo menos a gente entende bastante na hora de visualizar o código. Ok. Então, lá ele falou que é para parar o programa quando o salário inserido ele for um salário negativo. Ok. O salário, então, também eu acho que seria interessante a gente colocar ele como float, né? Porque nem sempre é um valor inteiro que as pessoas ganham. Então vamos colocar aqui como um float. Salário vai ser igual a zero.
Aqui a gente vai criar um laço de repetição. Esse daqui é a condição. Como é que a gente já inicializou ele como zero, a gente pode criar aqui o nosso laço que enquanto o salário... Enquanto o salário ele for maior que zero, né? Que é o que ele pede, ou seja, enquanto ele for maior que zero, a gente vai continuar recebendo os dados e fazendo os cálculos. Então, vamos lá. Eu acho que é interessante também, que dá para a gente fazer, é colocar o número do habitante que ele está inserindo, através dessa mesma variável que a gente colocou aqui de quantidade de habitante. Então, ok. Sysout... Salário, dois pontos. Tem redução. Oi? Salário, tá. Aqui então é só para inserir o salário, beleza, inserir o salário. Aí depois a gente vai fazer a mesma coisa para inserir a quantidade de filhos. Inserir a quantidade de filhos. A quantidade de filhos, aqui a quantidade de filhos, como ele é inteiro, a gente vai dar um next int, certo? Aqui a gente tem que adicionar também essa variável aqui, que é td filhos. Beleza, então aqui o nosso primeiro habitante, ele vai lá e vai inserir o salário e vai inserir a quantidade de filhos. Feito isso, a gente tem que começar a fazer as nossas validações, né, para mostrar posteriormente os dados. Ok, então, quantidade de habitantes, a gente vai dar uma quantidade de habitantes mais mais. Aqui vai ficar meio estranho, depois a gente pode arrumar isso, que eu queria fazer isso daqui na realidade, ó. Quantidade de habitantes... Isso aqui é só para a gente ver qual habitante, né, que está inserindo, qual que é a posição desse habitante que está inserindo. Isso é mais uma parte mais visual do que funcional mesmo. Né? Aí aqui, feito isso, a gente vai dar uma quantidade de habitantes mais mais, porque ele inseriu. Tá. Inserido isso daí, então, a gente mede de salários. Salário... Tanana, tanana, tanana. Queria ver se dá pra gente fazer direto uma média que ela vai atualizando, sem criar uma soma de salários. Mas eu acho que a gente vai, se alguém tiver uma ideia também e quiser compartilhar, porque eu acho que a gente vai ter de criar essa variável para somar os salários, para depois gerar uma média, né? É, vai ter que ser assim. É. Que é pra tirar a média, você precisa do total. Aham, então acho que não vai ter como fugir disso. Eu queria ver se tinha algo, tipo assim, como você vai somando, mas não vai ter como fugir disso, não. Então... Soma salário. Opa, salário. Pronto. Ok, então a gente vai pegar essa nossa soma salário, vai ser um mais igual, né, ao salário que foi inserido. Beleza, depois tem que também, vai ter o soma quantidade de filhos. Acabar com bastante variável o exercício. Soma a quantidade de filhos, ok. E aqui o mesmo esquema. O soma a quantidade de filhos mais igual a quantidade de filhos que ele inseriu. Beleza, armazenamos nossos dados, agora a gente vai fazer algumas tratativas. Primeiro if que eu acho que a gente pode fazer é para verificar se o salário ele é menor que 150, certo? Então, se o salário ele for menor que 150, nós vamos colocar nessa quantidade menor salário, né? É só a porcentagem que ele pede, isso. Ok. Então, quantidade menor salário, mais mais. Beleza. Então, aqui a gente já está armazenando o salário que ele inseriu, a quantidade de filhos. Aqui a gente está incrementando a quantidade de habitantes que colocaram os dados. Aqui a gente tem a soma dos salários, a soma da quantidade dos filhos. Beleza, deixa eu ver se a gente vai precisar de mais alguma coisa.
para sair desse while. A média de salário vai ser depois, a média de filhos também vai ser depois. Esse aqui é a quantidade do menor salário, a gente já está usando aqui, a soma do salário a gente já usa. Tá, eu acho que agora a gente tem que também verificar esse daqui maior do maior salário. Salário. Aí, isso. Tá? É. Falar ok. Então, esse daqui é um if também de boa. Se o salário ele for maior que o maior salário, então o maior salário vai ser igual a salário. Só que aqui eu acho que seria interessante a gente... Eu tô fora do if, deixa eu ver. Por que tá reclamando daqui que não pode? Time é que não converte. Ah, tá. Esse daqui é pelo fato dele ser um... Ah, esse aqui tá no lugar errado. Pronto. Que o salário também, como o salário pode ser float, obrigatoriamente também vai ter poder ser float, né? Tá bom. Agora sim, eu acho que a gente fez tudo. Depois, posteriormente, caso a gente queira, dá até pra gente fazer algo que armazene também essa quantidade de habitante para saber o número, né, específico, entre aspas, né, a posição do habitante que inseriu o maior salário. Mas como o exercício não pede isso agora, eu acho que pode ficar para depois. Tá, feito isso, agora a gente vai fazer as médias. Ok. Então, vamos começar pela média do salário. Sysalt. Médias. Média salário. Então, vamos lá. Na real, essa média nem precisava ter criado a variável. Dá para a gente fazer o cálculo aqui direto, né? É só pegar a soma salário. E dividir pela quantidade de habitantes. Dá para fazer dessa forma, porque assim a gente vai acabar economizando, né, duas variáveis aqui de soma, de média no caso, porque a média a gente pode calcular ela diretamente fazendo o cálculo, né? Então vamos tirar elas daqui. E beleza. Aqui então a gente vai imprimir a média de salário, que é todos os salários somados, dividido pela quantidade de habitantes que inseriram o salário. Vamos colocar também a média de filhos, que é a quantidade de filhos dividido pela quantidade de habitantes que inseriram. E qual outra coisa que ele pedia? A porcentagem de salário, que ela é menor que 150. Tá. Então, vamos fazer essa daí da porcentagem. De salário. Abaixo de 150. Agora vamos ver aqui como que nós vamos fazer esse percentual. Aqui nós temos a quantidade de menor salários. A gente vai pegar esse daqui e dividir por 100, que seria o percentual. Deixa eu só ver se é isso mesmo. Não, a gente vai pegar esse aqui, a gente vai também ter que dividir pela quantidade total, né? Aquele que é o percentual em relação à quantidade de habitantes. Se alguém puder dar uma força também na matemática, essas partes de percentual eu particularmente bugo bastante. Então aqui nós vamos pegar a quantidade de menor salário dividido pela quantidade de habitantes, isso daqui multiplicado por 100. Acredito que seja eu isso daqui o cálculo de percentual. Se alguém souber aí e ver que tá errado e puder corrigir também, agradeço. Mas eu acho que é isso. Bom, vamos ver então se tá tudo aqui, se ele tá contemplando. Deixa eu ver por que dessa soma de quantidade de filhos aqui, ele não tá indo. Ah, é que aqui é só uma quantidade de filhos. Beleza. Ok. Então, aqui ele vai inserir. Então, aqui a gente pega o percentual de salários menor que 150. A gente pega o maior salário inserido. Aqui a gente traz a média de salário, a média de filhos e o percentual de salário abaixo de 150. Vamos fazer um teste, então, para ver se está indo certinho. Opa, vamos lá. Opa, aquele negócio dividido de zero por zero de novo. Tá, então é porque esse daqui, ele não... Entendeu? Porque aqui a gente começa com o valor zero, né?
Então, isso daqui a gente pode começar com um valor diferente. Qual que é que ele divide? Quantidade de habitantes? Beleza. A gente pode começar, então... Aqui, na realidade, a gente tinha que fazer alguma coisa. Deixa eu dar uma olhada. Porque aqui ele está reclamando que, como a gente inicializou o valor por zero, e aqui a gente já faz a divisão, e o Java ele é meio chato nessas partes, porque ele não verifica, tipo assim, você pode fazer as coisas... Não é nem chato, né? É o correto. Porque caso ele não entre nesse while, é que aqui a gente fez algo que é obrigatório ele entrar nesse while. Mas caso ele não entre, ele vai acabar dividindo por zero. E segundo a matemática, isso daí não pode acontecer, ou seja, isso daí é algo errado de acontecer. Então, vamos dar uma olhada aqui, o que a gente pode fazer para resolver isso tudo aí. Tá, aqui tá, aqui soma ele. Aqui eu poderia só inicializar com outro valor, só que o problema é que se a gente inicializa aqui com menos 1... Ah, isso aqui é acabar sendo meio que gambiarra, né? O Cris ia me matar se eu faço isso, se eu coloco menos 1 aqui e somo mais 1 no final. Como é que é o coisa? Experimenta não, criar a variável agora. Média e aí veja se vai dar problema. Ah, entendi. Aqui, aí, eu acho que vai acabar dando, não vai? Vou criar, vamos lá. Float. Vário. Zero vírgula. A gente vai vir aqui. Só copiar aqui, depois eu já faço do soma filha, só pra ver se ele vai parar de dar o erro. É, ele ainda continua dando o mesmo erro, senhor. Deixa eu voltar. Tem alguma ideia de tipo assim, que a gente, porque esse valor precisa ser zero aqui quando ele começar. Só que no entanto, aqui dividindo, ele está reclamando porque ele é inicializado como zero. Inverte de while para do while para ver. Beleza, agora foi. É, porque aí quando é o do, ele obrigatoriamente ele tem que fazer isso daqui para depois verificar. Então é por causa disso que ele foi. Porque garantido agora... uma execução, então vai ter mudança do valor. Exatamente. Boa, senhor. Salva nós. Ok, então vamos executar aqui para ver se tá indo, né, o valor correto. Vamos inserir salário, sei lá, de 10, aqui vamos colocar dois filhos, vamos inserir de novo um salário de 10 e dois filhos e um salário negativo aqui. Tá, aqui ele já parou por causa que é justamente por causa do while. Porque primeiro ele faz e depois ele verifica. Então ele vai inserir os dados. Ele vai inserir os dados e não são os dados que a gente quer. A gente queria que quando ele colocasse o valor negativo, ele já parasse. Aí dá pra... Deixa eu colocar um if. Seu salário for mark. Aí, beleza. Só meu salário for mark zero vai fazer isso. Ok. Vamos fazer de novo os testes pra ver se foi. 2, 10, 2, menos 5. Não está parando. Salário mark zero, salário alienant float. Deixa eu só dar um sysout aqui nesse salário para ver se ele tá pegando certinho. Parar a execução, vamos executar de novo.
Salário, quantidade de filhos, 2. Ele tá pegando certinho, sim. Ele tá... Ah, tá, nossa. Agora eu entendi o que ele tava fazendo. Mas beleza, vamos agora fazer o testezinho aqui. Tá, dizer que vai ser... Esse salário ele tem 5. Filho ele vai ter 1. Esse daqui vai ter salário 3 e filho. Ok. Mais salário menos 5. Beleza, vamos ver se está certo. Ok, certinho. Aqui a média do salário, ele pegou o valor, dividiu, mas eu não tô mostrando percento. Tô sim. 100%? É, 100%, porque todos os salários que eu inseri aqui foram abaixo de 100. Antes disso, só vamos dar uma arrumadinha aqui para aparecer como porcentagem. Beleza. Agora vamos fazer o teste para ver se está pegando o mesmo salário 100%. Então vamos colocar um aqui que vai ser 110 salário, quantidade de filhos não importa. Agora. Tá, aqui então a gente está tendo. Oh, não, não estamos tendo, não, pô. Olha o monitor. Olha o monitor dando bola fora no meio da aula, hein? Vamos lá. Agora sim, 160, quantidade de filhos 5, salário 100, quantidade de filhos 5, menos 5. Ah, beleza. Média do salário tá trazendo certo. Só que aqui, só nessa porcentagem, ele não tá trazendo a porcentagem correta pra gente. Aqui, por exemplo, era pra ele tá trazendo 50%. Que um salário que a gente seria dois salários. Um é acima de 150 e o outro é abaixo. Então, vamos ver certinho o porquê que ele não tá trazendo. Quantidade de salários tá 2 dividido por... Quantidade de habitantes, quantidade de salário. Menor salário, no caso, 1 dividido por 2, meio. Vezes 100. Não, era pra estar dando sim, pô. Deixa eu ver que agora parou de rodar. Calma aí, deixa eu ver, que eu acho que agora o que deu BO não foi nem o código, foi o VS Code mesmo. Ui, ui, ui. GitHub. Deixa eu abrir de novo aqui, só um segundinho, galera, já streamo de novo a tela aí, que parece que deu algum problema na ideia. Realmente, agora funcionou e agora é o Teams. Eita, laia. Vocês estão conseguindo compartilhar a tela aí? Se alguém puder testar, por favor. Eu tô tentando aqui pra ver se vai o meu... Não, agora foi sim, pô. Foi a tela errada, mas foi. Deixa eu streamar de novo. Quedinho. Não tá indo a tela do Visual Studio Code. Aí, agora foi. Vamos lá, vamos ver. Uma milésima vez aí. Quantidade de filho 5.
105. É, vamos dar uma olhada. Por que que ele não tá fazendo isso, cara? Será que pode ser o fato dele tá float? Eu acho que pode ser que ele não tá trazendo, cara. Porque essa divisão aqui, ela tá dando um meio. Aí eu acredito que isso aqui tá vindo como inteiro. Então ele tá arredondando para zero e tá multiplicando zero por 100. Então pode ser isso que esteja dando problema. Não lembro se é só fazer isso aqui. Que faz. Põe tudo entre parênteses a conta. A conta que você fala, multiplicação também, senhor? Isso aqui tudo? É. Beleza. Deixa eu ver então se era só esse o problema. Pior que não tá indo, senhor. Eu acho que é isso daí mesmo, porque os dois são inteiros. Aí acaba que o inteiro ele dá esse problema, né? Eu não lembro como faz o... Só um segundinho, deixa eu dar uma olhada como faz o cache mesmo. Vai dessa forma. Só pior que não tá indo mesmo. Lá a quantidade de menor salário, às vezes acontece, né? Dá esses defeitinho. Quantidade de salário. Olha só, dando console log. Tá, a quantidade de habitantes tá dando certo porque aqui ele tá dividindo. Então o nosso problema pode ser só a quantidade de salários. 100. 6 filhos, vou colocar agora 160, um acima, outro abaixo. E pior que ele tá trazendo tudo certo. O senhor tem alguma ideia do que pode ser? Que eu não... Gui, voltei. Eu estava só respondendo para o Claudemir aqui algumas questões que ele colocou. Ele deu um intervalinho de 5 minutos. Uhum. Diga. Então, senhor, aqui eu estou trazendo os dados aqui, só que essa divisão aqui para mostrar o percentual, ele está ficando como zero. Eu acredito que seja pelo fato de... É o parênteses que está depois do float, abrindo e coloca para antes. É, eu tinha acabado de fazer isso, senhor. Também não tinha ido. Aí passou para dentro. Beleza. Agora tira... Foi. Parênteses, espera, karma, karma, Zé. Tá. Tira o parênteses da multiplicação aí, que é o que é QTD menor salário, tira esse parênteses. Aqui? É, e tira o outro também. Assim. Sem problema não. Beleza. Converter então... um para float, vai multiplicar, ou você tira o float e coloca 100.0 também, vai dar. Vamos deixar assim com float para ver. Agora vai. Um é maior, outro menor. Aí, beleza, senhor. Agora foi. Era o problema com o cast mesmo de variável que tava. É, se tirar o float indo. Também, o cast, e colocar um 100.0 também vai resultar na mesma coisa, porque aí ele vai para o maior tipo, né? E ele vai converter tudo isso aí para double. Ah, entendi, senhor. Show de bola. Vamos fazer o teste também. É, senhor, dessa forma não foi, não. Cadê? Desculpa, eu não tô vendo aqui ficar essa merda dessa barrinha bem em frente, né, do Teams. Aqui eu coloquei o 100.0, ah, não sei se era consegui. Exatamente isso que o senhor tinha pedido. Tem que ter o cache antes mesmo, senão ele não. É. Depois ele É. já teve resultado. Exatamente, verdade, desculpa, é isso mesmo.
então, perfeito. Show. Ainda ah, então que... acho que depois de muito custo pro exercício foi. Nossa senhora. Faz parte. Coitado da Vanessa de entender essa explicação. Jéssica. É, olha, Vanessa, Jéssica, pelo amor de Deus. Tô confundindo tudo já, o negócio deixou louco, sir. Ó, o Bruninho já chegou, zero mortes no percurso dos treinos de habilitação dele. Então, seja bem-vindo, Bruninho. Senhor, você quer resolver os outros para ela? Eu resolvo. Cara, eu sabe. Vou voltar, ainda tem mais uma. Se você puder ficar mais um tequinho, eu agradeço. Não, tranquilo. Só tá esperando tranquilo. O Everton chegar. Jéssica, apesar de tudo, você conseguiu entender? Quer que explique tudo de novo? Passo a passo? Porque eu acho que acabou assim que no finalzinho, devido a esse problema aí, ficou meio confuso. Aí se quiser que explique passo a passo, não tem problema. Por enquanto, eu não recebi nenhuma outra dúvida, a gente tá só com a sua, então. Ah, pode voltar, Gui, não tem problema não. Acho que legal a explicação pra ver como é que é. É, né? Eu achei que ficou meio confusinho, então, no final. Normal, faz parte. Mas então, tranquilo. Então, vamos lá. Aqui a gente colocou a estrutura inteira dentro de um dual, né? Pra que ela vá repetindo, que o exercício pede, né? Conforme o usuário, ele vai inserindo. E só é para parar essa repetição quando o salário inserido ele for menor que zero. Ou seja, enquanto o salário é maior que zero, ele vai repetir toda a estrutura. E aí, nessa estrutura aqui, o que acontece? Primeiro o usuário ele vai inserir o salário, depois a quantidade de filhos. Feito isso, ele vai armazenar nas variáveis e aqui ele vai dar um incremento na quantidade de habitante. Ou seja, nós vamos agora para o próximo habitante que vai inserir os valores. Beleza, incrementou o habitante e aí também ele já soma os salários inseridos, né? Ele já vai somar numa variável. Essa variável ela vai armazenar todos os salários, a soma de todos os salários inseridos. E a mesma coisa com os filhos. Essa variável soma QTD filhos vai armazenar todas as quantidades de filhos inseridas. Beleza, esses dados a gente vai usar depois fora do while para gerar as médias. Feito isso, depois tem o nosso if. Esse if aqui é só para ver se o salário ele é menor que 150. Que o exercício ele pede para no final gerar um percentual de salários abaixo de R$150. Ok, aí aqui se ele for, a gente vai incrementar uma variável chamada QTD menor salário. Ok, incrementamos, então aqui a gente já tem alguns pontos de exercício. E depois a gente só vai fazer um último ponto, que é que o exercício ele pede para mostrar o maior salário. Aliás, a gente falta imprimir esse maior salário aqui também, que não está sendo feito. Então a gente pode pegar esse daqui e vamos imprimir ele primeiro aqui. Antes das médias, a gente vai ter aqui o maior salário, que aí esse daqui é bem simples, é só pegar aqui e imprimir aquela variável. Maior salário. Ok, então feito isso daqui, a gente já pegou, coletou todos os dados que o exercício pede, né? E depois nós só vamos mostrar esses dados, né? Que são os resultados. Então aqui na primeira linha a gente mostra o maior salário, aqui a gente faz uma média, né? Que é a soma dividido pela quantidade. E a gente vai fazer esse cálculo de média tanto para salário quanto para filhos. E depois a gente só vai mostrar o percentual de salários que estão abaixo de 150. Bom, agora sim eu acho que deu para entender o exercício. E eu acho que é isso, peço desculpa aí pela enrolação, mas às vezes acontece essa bagunça aí no código, né? Mas eu acho que é isso, se quiser então a gente pode ir pro próximo do 24. Pode ir pro próximo, entendi, obrigado. Chique, de nada, desculpa a enrolação. Tá, tranquilo. Vamos lá dar uma olhadinha então pra esse próximo. Escreva o programa em Java que imprima a tabuada do 1 ao 10 para os números de 0 a 10. Tá, esse aqui então a gente vai fazer o seguinte. Esse aqui a gente não precisa ter nenhuma inserção de dados, né? Que ele só pede para imprimir a tabuada. Então aqui a gente vai pegar e vamos fazer a tabuada do 1 ao 10. Aqui vai ser do 1 menor ou igual a 10. A gente pode fazer um outro for aqui dentro também. O for J, que ele vai do mesmo esquema. Do 1 menor ou igual a 10. Já vou explicar o porquê desses dois fores. Tá, vamos lá. Esse for aqui ele vai ser o nosso número mesmo da tabuada, certo? E esse outro for a gente vai usar ele para fazer as multiplicações do nosso número i. Então aqui a gente já pode ir imprimindo aqui, ó. Aí aqui a gente pode imprimir tudo na mesma linha.
A gente vai imprimir o i vezes j. Aí, concatenar uma vírgula. E antes desse daqui, então, a gente pode imprimir o i. Aqui, ó. A gente pode imprimir o seguinte. A gente pode vir aqui e imprimir tabuada do e o número. Tabuada. Vamos colocar só o número para não ficar muito bagunçado isso daqui. Isso aqui é só um index, né, que a gente está dando, mais ou menos. É só para saber qual que é o número que está sendo multiplicado. Beleza. Aí aqui, e aqui ele está fazendo a multiplicação. Ou seja, ele vai imprimir uma linha inteira com cada multiplicação. Feito isso, depois aqui a gente só vai dar um sysout para quebrar a linha. É que ele quebra a nossa linha. Vamos dar uma olhadinha só se está funcionando. Opa, não. Ele quer só a tabuada do 10, né? Deixa eu dar uma olhada. Escreva um programa para imprimir a tabuada do 1 ao 10 para os números. Ah, não, é isso mesmo. É isso mesmo, para colocar a tabuada, né, de 1 ao 10 do número de 1 a 10. Ou seja, isso aqui é a tabuada de 1 a 10 do 1, tabuada de 1 a 10 do 2, do 3, do 4, do 5, do 6 até o 10. Aí eu acho que isso daqui, por enquanto, é só isso mesmo. Esse daqui, esse print aqui que eu dei foi unicamente para criar esse número aqui, ó. Para a gente saber que essa é a tabuada do 1, essa é a tabuada do 2 e assim por diante. Eu acho que esse exercício aqui, ele é um pouco mais tranquilo que o passado, mas se tiver alguma dúvida, se deu para entender, se quiser que explique de novo também. Mas aqui eu acho que é só esses dois fors. Um que é para ir de 1 a 10 e o outro que é para ir fazendo a tabuada daquele número. Qualquer coisa também, se não entender, pode deixar no chat aí que eu volto. Mas vamos seguindo em diante para o próximo. Escreva um programa em Java que imprima sequência 1. Tá, essa sequência aqui é quase a mesma coisa ali, só que é do 1 ao 10 imprimindo do 1 ao 10 também. Então, o mesmo esquema da estrutura seria dois for. Vamos lá. Continua sendo menor ou igual. Aqui também. Esse aqui, por enquanto, estou fazendo um pouco mais rápido, porque é a mesma estrutura do exercício passado. Aqui a única coisa que vai mudar é que nesse print aqui, opa, que nesse print, em vez de ter uma multiplicação, nós só vamos colocar aqui o i. O j, quer dizer, desculpa. O j mais a vírgula. Esse aqui ele não tem multiplicação, porque aqui ele não quer a tabuada, ele só quer a sequência. E aqui mesmo esquema, vamos dar um... printar. Beleza. E aqui a gente coloca um system.out.println para quebrar a linha. Vamos só ver se ele está rodando certinho. Não, porque aqui está com println. Ok. Vamos ver. Opa, aqui ele está saindo um 6 no final. Oxi, pronto. Ok, aqui já está que nem o exercício. Esse daí é para imprimir sequências, né? Aí, então é a mesma explicação do passado. Um for é para a linha, né? Para cada uma dessas 10 linhas que ele gera. E o outro for seria, entre aspas, né, para cada coluna que ele está gerando. Vamos para o próximo aqui. Escreva um programa em Java que imprima sequência 2. Ok. Tá. Toda essa estrutura, pelo que eu estou vendo aí, de sequência, a gente vai acabar usando essa mesma estrutura de um for dentro de outro for. Então, só vou copiar aqui e aí a gente vai fazendo as alterações necessárias. Bom, esse daqui vai permanecer igual, que vai ser o índice de cada linha. Aí, esses daqui, esse for inteiro, ele vai sofrer uma alteração. Que em vez de ir até 10, essa próxima sequência, a gente vai ter que ir até o próprio i. Porque se a gente for olhar lá no exercício, na linha 1 tem uma coluna, na linha 2 tem duas colunas, na linha 3, três colunas, assim por diante até o 10.
Então, se a gente fizer isso, essas alterações, acredito eu que já vá. Aí, prontinho. Opa, deixa eu baixar aqui. Aquele mesmo esquema, um for para gerar linha, outro para gerar as colunas. A única diferença é que a gente fez uma modificação. Que em vez de daqui até 10, ele vai até o i, que é o index do for anterior. Aí eu acho que é esse, né? Era só esses 4 exercícios. Se quiser que resolva mais algum outro, caso você tenha dúvida, ou se não entendeu alguma resolução desse exercício. Aí se alguém mais tiver dúvida e quiser mandar também, pode ficar à vontade, tá? Bom, Gui, obrigado. De nada. Fica da tranquila. Chique 10, então, Jéssica. Tá, lista 6, exercício 44.
Boa tarde, não sei se é só comigo, mas eu não tô te ouvindo, não. Putz. Podia ter avisado antes que aí eu tava falando. Você tava falando, cara? Puta, eu pensei que você tava arrumando alguma coisa. Não, não, pô, tava falando. Ah, eu também pensei que tava arrumando. Tranquilo. Não, mas vamos lá, pô. Vamos lá, vamos lá. Então, esse fatorial é o seguinte, eu fiz aqui a estrutura. Pelo menos eu só explicar. Hã? Pelo menos agora só tem que explicar. É, ainda, vamos lá, né? Esse primeiro for é relacionado literalmente à quantidade de fatoriais. Por exemplo, se o usuário entrar com 5, ele quer saber o fatorial de 1 até 5. Se entrar com 1.000, de 1 até 1.000. Esse outro for, ele é incapacitado para calcular esse fatorial. O fatorial nada mais é que a multiplicação, né, dos menores inteiros. Ou seja, fatorial de 3 é 1 vezes 2 vezes 3. E é exatamente isso que a gente faz aqui, ó. Porque esse número, por exemplo, ele vai de 1 até 3, no caso. Ele vai multiplicando. Ele vai fazer primeiro com 1, aí vai incrementar. Aí ele vai multiplicar por 2, vai incrementar e vai multiplicar por 3. Aí, feito isso, a gente pode vir aqui e só printar o fatorial. E aqui, no caso, a gente pode fazer o i, exclamação, né, que é o fatorial, é igual. A gente soma aqui e soma com fatorial. Feito isso, só tem que lembrar de um detalhe que a gente sempre tem que igualar a 1 aqui, ó. Porque senão ele vai começar a multiplicar e vai dar uns valores bem grandes. Porque senão ele sempre vai multiplicar e nunca vai resetar essa variável de fatorial. Aí eu acredito que... Deixa eu ver, ó, acho que seja isso. Vamos dar uma executada para ver se não tem algum erro, alguma coisa. Ser a quantidade, 5. Fator de 0 é 1... 1, 2, 6, certinho. Aqui só que eu acho que a gente pode colocar, que como ele pediu de 5 elementos, né, aqui tem que ser menor ou igual. Aqui tem que começar no 1 e ir até o número. Aí, beleza. Aqui eu acho tá show, pronto. Deu para entender essa pegada aqui do multiplicação igual? Isso daqui você pode fazer dessa forma, né, que ela é uma... Eu esqueci agora o nome que se dá, isso daí é... Operador de concatenação, um negócio assim, cara. O Cris vai saber falar melhor, que agora me fugiu o nome na cabeça, mas você pode fazer ou isso, ou então você pode fazer isso daqui, ó. Fatorial. Tá concatenando mesmo. Tá na mesma mesmo. É, você pode fazer daquela forma, que ela é mais enxuta, né? Ou então você pode fazer isso daqui, que vai dar o mesmo resultado, beleza? Mas a lógica em si é mais ou menos isso. É um for por fora e outro por dentro, que ele vai de 1 até o número do for exterior. Aí, qualquer outro exercício. Deu para entender tranquilo, Jonas? Deu para entender, sim, obrigado. Beleza. Então, vamos para o 45. Solicite ao usuário a quantidade de termos de sequência de fatoriais e imprima a sequência do final para o início. Tá bom. Então, aqui a diferença é que... Deixa eu criar um outro arquivo aqui para a gente não... Exercício. Esse aqui a gente pode pegar praticamente tudo desse exercício e jogar para esse. A única coisa que vai mudar é que... Aqui eu tô só em dúvida se ele quer que essa impressão é realmente desses valores ou se ele quer dos valores da multiplicação, se é só dos resultados ou se é dos valores da multiplicação, que pode ser também. E se for da multiplicação, aí a gente tem que fazer uma alteração. O Cris não tá aí, né? Ele foi dar um intervalinho. Bom, eles vão continuar fazendo assim, aí depois eu pergunto para ele se o exercício é referente aos valores da multiplicação ou somente aos resultados. Porque se for somente aos resultados, aqui é só a gente trocar o seguinte, que aqui, em vez de ser igual a 1, ele vai ser igual à quantidade. E aqui, enquanto ele for maior ou igual a 1. Acredito eu que, vendo agora esse próximo exercício... Opa, deu alguma coisa? Ah, é aqui que deu. Deixa eu parar aqui. Vamos ver então o que deu de errado. Quantidade igual a quantidade. Quanto de menor quantidade, Ah, tá. É que aqui ele tá... Que em vez de decrementar, eu coloquei para incrementar. Ou seja, ele virou um for true. Beleza, vamos só dar uma olhadinha agora se vai funcionar.
Coloquei valores a mais. Certinho. Só que depois tem que dar uma olhadinha só se... se... Ih, bugou de novo o VS Code. Maravilha. Depois falam mal da minha IDE. É, senhor, pior que só pra Java, senhor. Deve de ser. O PI, é mesmo, o PI ele funciona de boa, senhor, que é JavaScript, é. Aí... É porque eu acho que ele não é pra Java, né? Não, ele é, foi não é. Ele foi adaptado, né? Isso. Funciona legal. Faz parte, eu perturbo, mas eu sei a verdade. E, senhor, uma dúvida aqui do exercício, é, pra imprimir essa sequência aqui que ele fala, sequência de fatoriais, é, deixa eu ler o exercício, né? Solicite ao usuário a quantidade de termos da sequência de fatoriais e imprima o resultado. Esse resultado é só o resultado do fatorial ou tem que ir imprimindo as multiplicações também? Não, só o resultado já tá bom. Ah, então tá. Não precisa fazer nada mais que isso, não. Esse então, aí, deixa eu ver aqui, eu tô sem o chat aberto desse lado, deixa eu ver. É o exercício 44 da lista 6. Tô chegando agora, eu consigo abrir. Mas, ó, já agradeço muito todos, na verdade, né? É, vocês por terem aceitado essa metodologia. O Gui, porque se saiu bem pra caramba resolvendo o problema aí. Espero que sim, né? Deu uma travada aí. O aperto acontece, né? Tá, os apertos têm que acontecer, sim. Eu acho que é normal, a gente nunca consegue resolver tudo 100%. E como eu disse, ninguém tem obrigação de resolver tudo, né? Você tá aqui pra ajudar e tá compartilhando seu conhecimento, sua boa vontade, né? Uhum. Então é legal, agradeço. Muito. Vamos lá no 44. Ah, legal. É isso mesmo. Não precisa mostrar as multiplicações, não. É só os resultados. É, porque o 45 ele pede para ir tipo do maior para o menor. Eu achei estranho que era só os resultados. Mas é só inverter mesmo, então. É. Tem aquele esqueminha que eu sempre falo para você. No caso, fatorial é tranquilo, né? É. Você pode começar, você vai no termo e volta gerando os fatoriais. Se fosse qualquer outra coisa, eu poderia jogar dentro de uma variável do tipo string e imprimir ela invertida, né? Você vai acumulando ao contrário, né? Você vai colocando, uhum. Põe o primeiro, ao invés de colocar depois, você coloca antes. E aí você vai empurrando os primeiros para o final. E aí você acaba invertendo também. É uma boa saída e é bem rápido de ser feito isso daí. Entendi, senhor. Show. E o 45 já fez? Já era o último aí, que é o inverso. Nossa, perfeito. Lindo. Eu acho que agora a gente chegou no intervalo, né? Estamos aí na hora do intervalo já. Eu vou, agradeço mesmo, de coração. É, vou fazer uma chamadinha para a gente registrar. Fatec Online. Bacana, hein, Gui? E aí, como é que foi a experiência? Não, senhor, foi boa, né? Foi legal. Só que, né, tem hora assim que tem que estar bem preparado. Às vezes uma coisinha boba, né? Você perde um tempão. Normal. Pra arrumar. É, e é legal que, assim, você acaba entendendo e percebendo quão difícil é passar uma coisa simples, né? Não é difícil o que você está fazendo, porque você já passou por essas experimentações. Já tem domínio sobre isso. Mas pega mesmo. Isso daí é normal no dia a dia e é muito interessante. Até para os alunos, eu acho que é legal essa experiência. Eu acho que é uma experiência muito bacana. É, você querer compartilhar teu código, não precisa ser aqui na aula. Se quiser na aula, a gente também está aí. Eu acho muito bacana. Mas você desenvolver um código para outra pessoa e ir explicando para ela o que você está fazendo. Sem você ter feito isso antes, ó, vou pegar o exercício tal e vou tentar resolver. É uma experiência bem complicada, porque você tem que pensar em como que você vai explicar e ainda tem que pensar em como resolver, né? Então, são dois processos distintos que você vai estar executando ao mesmo tempo. E é uma experiência legal que treina e força bastante você a compreender o que você está fazendo, porque muitas vezes a gente faz código, né? Mas não quer dizer que você saiba o que você está fazendo. Você está jogando códigos, experimentando códigos. Depois de algum tempo, eu acho que isso é natural. Você vai jogar algumas coisas, por exemplo, eu bati o olho ali quando você estava mudando, fez o if
e não fez, colocou nada na parte positiva dele, na parte verdadeira, ele colocou um else, eu olhei ali e falei, ah, tem que inverter. Mas eu deixei quieto, deixa correr para a gente ver, né? E aí depois você foi e inverteu somente os sinais, esqueceu de inverter o operador. Então são alguns detalhes assim tão pequenos dentro do mundo, mas eu olhei e falei assim, ó, não é ou, é e. Não é ou, é e, porque você está invertendo. Então tem que inverter também, faz parte disso daí. Mas eu sei, porque eu já estou acostumado a fazer isso daí, e eu faço isso muito. E dá uma bugada gigantesca você entender que você está fazendo duas, você está querendo que duas coisas não sejam, né? É, tem que não ser um e tem que não ser zero, né? São as duas coisas ao mesmo tempo. Porque se você colocar ou, não é um. Beleza, pode ser zero. Mas, opa, pode ser zero? Pode, porque é ou, né? Basta uma das duas. Você tem que confirmar que as duas não são para que aquele valor não seja o zero, não seja o um naquela posição. Tem outras possibilidades também. Você poderia pegar, já que aquilo ali é tabela ASCII, você poderia verificar se é menor que zero e maior que um. Pegaria todo o restante da tabela ASCII também, funcionaria dessa forma. Então, você começa a ter saídas, né? Eu olho o código, normalmente eu não sei o que o código faz, mas eu dou um chute muito certeiro, porque eu já tenho muitas estruturas na minha cabeça que funcionam. E isso daí é o comum do desenvolvimento, né? Você acaba. Por isso que eu gosto de fazer código e eu gosto que vocês façam bastante código, né? Porque com a execução, a escrita de código, e eu gosto assim, no futuro, eu penso assim, quanto menos você escrever, melhor. A gente estava discutindo, eu acho que foi com o Felipe que falou quando a gente estava falando de maratona de programação. Ah, eu gostaria de ficar codificando mais tempo, a gente gasta muito tempo pensando. Sim, é isso mesmo. Programação é pensar. Foi eu, mano. Codificar é o mínimo do esforço que você tem. Então, o ato de programar é o ato de pensar uma solução lógica para algum problema de forma computacional, né? Eu falo de uma experiência própria, eu estou aí na minha pós-graduação fazendo um sistema especialista. Eu passei 3 dias só pensando, sem colocar a mão em código, só pensando em possibilidades. Um belo de um dia, numa das madrugadas, eu, né, veio à luz, e se eu fizesse isso? E não vendo nada, eu estava lendo, eu estava procurando, estava estudando. E aí, e se eu fizesse tal coisa? Levantei, liguei o computador, fui lá, fiz aquilo, funcionou. Cara, dormi tão bem, é ótimo. E acontece, é assim que a gente evolui na programação. A gente vê trechos de códigos, a gente começa a ter estruturas. Quando eu vi que o Gui colocou um while e colocou o conteúdo dentro do while, eu sabia que ia funcionar. Mas que a melhor estrutura que responde de forma mais assertiva para aquele problema é um do while, para ele poder executar uma primeira vez. E por que eu sei disso? Porque você sabia que ia dar erro lá no final? Nem imaginava que iria dar aquele erro no final. Mas quando deu erro no final, que não estava tendo inicialização, que ele mexeu ali, não resolveu, não era não era os parênteses, estava falando que não podia dividir por zero, o valor de uma das variáveis poderia ser zero, né? Poderia estar zero. Inverte, troca o while por do while, porque ele vai ter obrigatoriamente uma estrutura, né? Então, o conhecimento sobre a linguagem que você está trazendo te traz muito fortalecimento na hora de você dar um chute assertivo, né? Fazer uma análise de código. Não sabia o que era o problema, que eu nem estava conseguindo ler, porque estava pequenininha a letra, né? Mas quando ele falou, se não é essa possibilidade, direto na minha cabeça, pensou, inverte, né? Faz aquilo dali. Então, são pontos como esses que eu acho que são bem legais de serem vistos. E a forma de programar do Guilherme é diferente da minha forma de programar. A forma de todos vocês programar difere um do outro. Ah, somos irmãos gêmeos, siameses, nascemos grudados e fomos separados ontem. Vocês vão continuar fazendo diferente os códigos, não adianta. É como você escreve, como você se expressa. Muitas pessoas falam que codificar é uma arte, né? Porque você produz algo. Então, o ato de produzir, utilizando a sua capacidade intelectual, é uma obra de arte. Então, eu acredito que a gente faz várias obras de arte no dia. Algumas saem mais bonitas que outras, né?
alguns têm alguns traços diferentes de outros e se destacam na hora de fazer. Tanto é que, se você for para o mundo da pintura, você tem pintores famosíssimos e tem pintores que ninguém sabe o nome. E são pintores muito bons, mas se destacam, né, em algum momento. E isso daí é legal, é a mesma coisa que a gente está fazendo aqui. Então, essa experimentação, esse que a gente tem, por isso que eu adiantei tanto para a gente já ter todo o conteúdo já foi passado, agora a gente trabalha em cima de exercícios. E aí, se precisar mais, não estou conseguindo, a gente precisa marcar um horário extra, vamos marcar mais horários para fazer resolução de exercícios. Não tem problema. Preciso que grave, que eu não estou entendendo. Eu gravo, disponibilizo para vocês, ou a gente faz uma chamada individual ou com um grupo. Não tem problema, são as possibilidades. E eu gostaria realmente que vocês fizessem mais exercícios para criar mais dúvidas, para que vocês conseguissem trazer mais conteúdo para que a gente pudesse ajudar na resolução. E aí, conforme a gente vai resolvendo e ajudando na resolução, vocês vão vendo como que faz, testando e fazendo suas experimentações, né? E aí eu acho que isso daí ajuda muito no crescimento de vocês. E quando eu falei no início da aula de hoje que o meu desejo é vê-los codificando o dia todo, é de coração mesmo, eu gostaria que vocês se tornassem bons programadores e trabalhassem e sobrevivessem com isso, né? Então, não é uma praga que eu estou rogando, pelo contrário, eu estou jogando para vocês uma bênção, né? Um dom que eu gostaria que desenvolvessem. Alguns falariam que dom não pode ser dado porque é divino, mas é algo bom que eu gostaria que vocês fizessem, de coração. Eu acho que dá para sobreviver muito e muito bem de codificação. Ontem conversei com um dos nossos coleguinhas do sexto, que já deveria ter se formado, mas aí por intercalços de oportunidade de trabalho, ele ainda continua enrolado aí com a faculdade, opta por trabalhar ao invés de concluir um semestre, alguma coisa. Ele estava falando das oportunidades que estavam surgindo para ele, né? E aí eu perguntei para ele, mas está valendo a pena você fazer isso? Financeiramente está valendo, eu estou tendo experiências muito boas, eu saí de pleno de Node para sênior, estou hoje como sênior no desenvolvimento de Node, o meu salário, né, o que eu estou recebendo do mercado para trabalhar subiu bastante, então tem um valor diferencial absurdo, e ele está muito satisfeito com o que ele está fazendo, tanto é que ele está saindo do emprego para manter o negócio dele e desenvolver a empresa dele. E eu acho que é muito legal e é isso mesmo que vocês devem de correr atrás. Então, assim, é sério, codifiquem. Não tenham preguiça de escrever código. Não tenham preguiça de pensar para escrever pouco código, né? Também é uma outra coisa muito importante, porque escrever simplesmente por escrever não vai fazer com que o músculo principal que trabalha para fazer esse esforço todo seja desenvolvido, que são, né, seu cérebro, sua forma de pensar, sua lógica, e aí vocês podem desenvolver. A linguagem Java não é o objetivo, não é o foco, eu tenho certeza disso. Não que vocês não possam trabalhar e ganhar dinheiro com ela, mas ela é um meio de você fazer um treinamento de lógica. A gente poderia estar utilizando qualquer outra linguagem para fazer esse desenvolvimento, a gente opta por essa, por algumas coisas mais para frente, como orientação, objetos, estruturas de dados, que são bem atrativos na linguagem Java, mais fácil que em linguagem C. E a gente tem algumas possibilidades e ela é montada para algumas coisas desse tipo que ficam interessantes, né? E eu acho que você pode facilmente aprender uma linguagem em um final de semana, em uma semana no máximo, e você já não patina nela com os conhecimentos de estruturas básicas, né? E se tiver firme nesse semestre, garantido isso daí para vocês. Então é somente para ficar feliz de que vocês estão codificando e façam código, sim, é muito legal. Codifiquem. Acho que a mensagem boa é essa. Façam código. Vamos tomar uma aguinha? Tomar o café do André?